Abençoado. Vamos querer agradecer pela oportunidade de estar aqui. Todo mundo me recebeu tão bem assim. E uma palavra que tocou no meu coração, que eu queria falar para vocês, é 1 Coríntios 2:9. Meu Deus! Que é: mas como está escrito, as coisas que o olho não viu e o ouvido não ouviu e não subiram ao coração do homem são as que Deus preparou para todos os que o amam. Glória a Deus! Aleluia! Aleluia, Deus! E eu queria fazer só uma oração aqui. Glória a Deus! Senhor Deus, queria agradecer aqui pela oportunidade de eu estar aqui em Aratuba. Sei que com certeza estou saindo diferente que eu cheguei aqui, Deus. Deus, eu queria que o Senhor pudesse abençoar nossa viagem de volta, Deus. Eu queria que o Senhor abençoasse agora a palavra do Fernando, Deus, que a gente possa aprender muito mais. Meu Deus! Glória a Deus! Mais assim, Espírito. Aleluia! Glória a Deus! Eu queria passar pro Fim. Opa! Vai lá abençoar, dá lugar? Dá lugar, viu? Amém, glória a Deus, aleluia. Deus saudar todos os meus irmãos para o Pai do Senhor, amém? Amém. Glória a Deus. Bom, irmãos, fui pego de surpresa, mas sempre eu tenho uma palavra, Deus me sempre deixa de reserva uma palavra para nós, né? Eu queria que vocês abrissem isso comigo em Isaías 40. Peraí, Isaías 42. Isso, Isaías 42. O servo do Senhor. Irmão, sinta-se que Deus está falando para você hoje essa notícia aqui. Eis aqui o meu servo a quem sustenho, o meu eleito, em que se compras a minha alma. Pus o meu espírito sobre ele. Juízo produzirá entre gentios. Não clamará, nem se exaltará, nem fará ouvir a sua voz na praça. A cana trilhada não quebrará, nem apagará o pavio que fumega. Em verdade produzirá o juízo. Não faltará, nem será quebrantado, até que ponha na terra o juízo, e as ilhas aguardarão a sua doutrina. Assim diz Deus, o Senhor, que criou os céus e estendeu, e formou a terra, e que tudo quanto produz, que dá a respiração ao povo que nele está, e o espírito ao que andam nela. Eu, o Senhor, te chamei em justiça e te tomarei pela mão, e te guardarei e te darei por conserto do povo e para a luz dos gentios, para abrir os olhos dos cegos, para tirar da prisão os presos e do cárcere os que já jazem em treva. Eu, o Senhor, este é meu nome, a quem a minha glória, pois a outrem não darei nem o meu louvor, as imagens da escultura. Eis que as primeiras coisas passaram e as novas coisas eu vos anuncio, e antes que venham a luz, vós faço ouvir. Aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, e o seu louvor desde o fim da terra, vos navegarei pelo mar, e tudo quanto há nele, vos ilhas e seus habitantes. Alcem a voz no deserto e as suas cidades, como aldeias que quedar habitam, exultem os que habitam nas rochas, e chamem, e clamem do cume dos montes. Irmão, você vê aqui claramente a importância de Deus e como Deus nos usa como servo do Senhor. Deus, ele fala que a gente não precisa se amostrar, a gente não precisa estar numa praça gritando, porque todos vão ver a glória de Deus em nós. E para finalizar, meu irmão, eu quero falar também o quanto Deus usa. Deus usa a gente para abrir os olhos dos cegos, Deus usa a gente para quebrar cativos, Deus usa a gente para libertar os prisioneiros que estão em cárcere. Você como, e Deus também termina com a grandeza dele, que é o Deus que formou todas as coisas, é o Criador dos céus e da terra, é o Deus soberano, o Leão da tribo de Judá, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Aplauda-se, Deus, porque esse Deus é grande. Aleluia, Deus, glória a Deus, é grande. Em nome de Jesus, irmão, muito obrigado pela oportunidade. E para finalizar, quero dizer aos irmãos que é um prazer imenso estar aqui, contribuindo à glória e a contribuir no reino do Senhor, a ser avançado, pregando o Evangelho de Deus e também recebendo a unção e o poder de Deus. Queria passar agora também a palavra ao meu irmão Samuel, para ele dar uma palavra aí e também falar um pouco de Jesus. Amém? Amém. Glória a Deus. Aleluia. Amém.
Glória a Deus, santo é o teu nome. Aleluia, Jesus. Oh, glória. Aleluia. Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. Amém. Amados, eu queria que os amados abrissem o livro de Daniel aí. Oh, glória. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Daniel no capítulo 6. Onde Daniel cai na cova dos leões. Amém. Bastante conhecido esse Glória texto. Glória a Deus. Aleluia. Queria